Bom dia, eu acabei de acordar, eu acabei de abrir a janela para conseguir aparecer para gravar alguma coisa. Mas, cara, eu abri um grupo de End Citizens com as minhas amigas para falar de um sonho que eu tive, porque eu sonhei literalmente que eu tava num show do NCT e não era específico de nenhuma unit, tipo. Não, eu não sei, né, se no sonho era, tipo, nada indicou se era do Dream ou do Unsever. E eu não cheguei a ver o show começando. Mas, tipo, era todo o preparo de fila, entrar, ver o lugar. Era um lugar, tipo, parecia um Lolla, assim, porque era bem grande, um gramado, assim. Mas, ao mesmo tempo, tinha a parte fechada, tipo, um parque, sabe, que tem parte fechada. Mas, em outras horas, tipo, parecia um teatro. Enfim, era completamente fechado. Mas, assim, a gente pegava grade, tinha uma seção separada, tipo, mais pra frente até do que a pista premium. E era, tipo, a gente pegava lá e era, tipo, grade pra todo mundo e não sei o que lá. Enfim, só que eu abri o grupo das minhas amigas antes de eles pra falar disso, pra falar que eu tinha sonhado com isso. E aí eu abri o grupo pra ver prints da Noix, não a Noix Brasil, mas a Noix Entertainment, né? Que é tipo a do Chile e tal. Antes seu braço Brasil. Que ela tinha postado um story com uma graminha do NCT falando, tipo, Let's All Keep Dreaming ou alguma coisa assim. E eles apagaram depois. Mas aí, tipo, um insider do Chile que fala muito de show e tudo de K-pop, que acertou alguns outros artistas antes falando que vinha e foram mesmo pro Chile e tal, e pro Brasil, falando que o NCT Dream. Falando que o NCT Dream vinha e tal. E daí a gente ficou assim, tá? Eles vão pro Chile, pro México, mas ele acabou de. Ele acabou de postar que eles vêm pro Brasil também. Ai, senhor. Enfim, eu só precisava gravar esse negócio aqui. Gente, eu tô voltando da dança agora, no finzinho da aula. Saiu a notícia. Cara, tava no fim da aula, saiu o Dream começou a postar no Instagram o Encore em Seul, né? Porque as turnês começam em Seul e geralmente tem o Encore, que é o show de novo em Seul. E aí saiu isso enquanto eu tava na dança no fim e eu postei nos stories, tipo, nossa, tô calculando agora, eu vi que saiu o Encore, tô calculando quanto que eles vêm pro Brasil. Eu tava tentando ver o Anti7 anunciou Encore, quanto tempo depois veio pro Brasil, não sei o que lá, pra fazer as contas de quando o Dream vinha pro Brasil, né? E aí, não no Instagram do NCT Dream, mas tipo, saiu uma notícia no Naver falando, né, que ia ter esse Encore e que o NCT Dream ia continuar a turnê em julho em quatro pontos da América Latina, da América do Sul. Ou América Latina, né? Porque tem México. Ia ser. Ai, sei lá quais são os países, mas o Brasil. O Brasil tá lá. Então eles vêm pro Brasil em julho. Que foi, Dani? O Dream vem. O Dream vem. Dani, fala alguma coisa. Gente, ele anunciou o Inter. No Naver saiu. Esse DJ também anuncia que vai continuar a Dream Show em South America em julho. Brasil se liberou. E eu tô assim, muito feliz. Eu tô nas nuvens porque eu tava com muito medo de não conseguir ver eles por diversos motivos, tipo, que vocês vão saber depois, assim. Mas eu tava com muito medo de quando que ia ser a data desse show. E eu tô muito feliz que vai ser em julho, que eu tô muito feliz que eu vou conseguir ver o Dream, cara, na nossa terra, sabe? Igual o Anti7. O Anti7 amou o Brasil, eu espero que o Dream ame o Brasil. Eu tô, tipo, muito, muito, muito feliz. Cara, eu não sei nem. Não sei nem o que fazer. Tipo, eu achava que não ia ser julho, porque julho já tem outros shows. Mano, tem o Woods, P1 Harmony. Então eu tava assim, nossa, eu acho que não vai ser em julho. Eu tava morrendo de medo de quando que ia ser esse show. Mas, enfim, aparentemente em julho o Dream vem pro Brasil. E eu tô muito feliz, eu tô. Pelo amor de Deus, eu tava tremendo na aula. Eu tô assim agora, eu estou conseguindo falar porque já faz uns 40 minutos, sei lá, da notícia, então eu, tipo, dei uma acalmada, mas eu tava em choque. Eu tava em choque. Eu tava em choque. Eu tô muito feliz. Recebi muita mensagem falando: Dani, você vai ver o Haechan. E eu tô assim, com muito medo de falar isso também, porque eu recebi muita mensagem falando isso quando o Anti7 anunciou o show aqui, sabe? Tipo, Dani, você vai ver o Taeyeon e o Haechan, Dani, você vai ver o Haechan. E daí no fim o Haechan não conseguiu vir, né? Então eu tô assim.
Vou só falar que o Dream vem. E daí quando o Haechan estiver na minha frente, eu acredito que eu estou vendo o Haechan. Meu Deus. Mas assim, surto. Surto. Se o Haechan soubesse, o que eu tô passando pra comprar esse ingresso? Cara, o site tá horrível. Horrível. Eu tô rindo nervoso. Eu não sei nem. Eu tô com os ingressos selecionados, mas ele não passa pro próximo passo. E, tipo, ninguém tá conseguindo passar. A gente conseguiu. A gente conseguiu. Graças a Deus. Eu vou ver o Dream. Graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus. Gente, eu nem mostrei, mas eu tava com a Lightstick, o Gondoli, o Haechan, o negocinho do Dream. E eu tava vestida aqui com o meu casaco de ursinho, chapéuzinho, e eu tô com a camiseta de Hello Future. Tava manifestando. Chegou a primeira compra da Shein pro show. Eu fiz 3 compras. Essa é a primeira. Eu fiz as 3 compras no mesmo dia, mas eu separei pra ter menos chance de taxar, né? Mas vamos abrir. Ó, o que chegou hoje foi a meia de estrelas de strass, né? A sainha, o cinto e o corset. Que o corset é acetinado igual a blusa do Jimin. Esse blazer eu já tinha, é meu. Eu comprei um outro e 1 milhão de broches e tudo pra colocar, né? Pra fazer a roupa de Better Than Gold. Mas seria mais ou menos isso. Tchururu! Segundo pacote da Shein, vamos abrir. Ó, chegaram alguns broches, eu botei nessa caixinha. E aqui eu separei as pedrinhas que eu comprei também, maiores, médias e as menorzinhas. Que isso eu vou ter que aprender a costurar. Fiz daqui pro cabelo, pra fazer trancinha com isso no meio do cabelo. Mas eu acho que eu preciso de mais uma. O óculos veio na capinha. Mas o óculos, que eu vou escrever Haechan. E aqui, girassóizinhos pra botar na trancinha também. Fofo. Ah, e veio também o... ventilador. Top, hein? Top, esse daqui vai salvar. Tcharam! Chegou o blazer. Aí eu botei a roupa, falta meia calça, né? Mas eu fiquei com preguiça de botar. Mas eu botei a roupa pra ver mais ou menos como ia ficar. Coloquei os girassóis no cabelo mesmo, porque eu vou fazer uma trança no dia, o óculos e tal. Esse daqui não é um broche, ele é um negócio de cabelo. Mas eu acho que eu consigo cortar aqui fora. E daí, tipo... costurar aqui, assim. Eu não sei de que lado que tem que ser. Eu botei os broches aleatoriamente. Eu tenho o desenho, mas eu não olhei ainda. Mas seria algo mais ou menos assim. Obviamente, falta todas as faixas, né? Tipo, todo o fio de lantejoula. Tem 1 milhão de brilhos pra, tipo, montar mais dessas broches e tals. Mas seria mais ou menos isso. Gente, eu acabei de ter um momento muito fofo com a minha mãe. Que eu falei que eu tinha esses brilhinhos que eu precisava... costurar no meu blazer, né? Eu falei, como que eu costuro? Aí a gente fez uma aula aqui de como costurar botão, que é a mesma coisa desses brilhinhos, e também aqui no fim de como fazer barra. Muito fofo, foi um momento muito fofo. Gente, olha como tá. Obviamente nada tá costurado ainda, eu tava montando assim mais ou menos o que eu queria fazer e comparando aqui com a imagem, né, da jaqueta deles, porque eu preciso comprar a franja aqui, né? Eu preciso comprar as coisas pra fazer a franja nas mangas. E aí eu vi que a loja onde eu vou comprar o fio de paetê vende alguns desses brilhinhos também. Aí eu quis fazer mais ou menos aqui o layout pra saber se tá faltando coisa, o que que eu preciso comprar mais, porque daí eu já compro tudo de uma vez, né? Pelo que eu tava vendo aqui, tipo, ah, ele tem um negocinho na manga, se eu quiser fazer e tal. Então eu vou comprar mais alguns redondinhos e aí os paetês pra fazer as franjinhas e essas linhas aqui. Mas de resto tá tipo mais ou menos assim e eu tô muito animada. Muito animada. Não animada pra costurar isso daqui, vai ser insuportável, mas tudo bem. Gente, socorro, eu queria ter gravado abrindo. Agora eu me arrependi, é que, enfim, tá muito cedo. Mas chegou algumas coisas que eu comprei no Mercado Livre, né, pra ainda coisar mais a roupa. E aí mandaram isso de brinde nesse saquinho. Gente, é um brinquinho de cereja. Vocês estão entendendo isso? Que cereja é a minha marca? E mandaram de brinde um brinco de cereja? Eu tô chocada. Dando adeus a esse lado e esse lado da Lightstick, que eu comprei adesivos novos e vou redecorar. Vou redecorar em live agora. Eu só vou refazer esses dois lados, que eu só comprei os adesivos de letra, né, de nome de novo. Esses daqui vou deixar. Ó, o lado do T1 ficou assim, mais minimalista. Eu fiz
a decoração um pouco menos e só dos lados, nos cantos, né? E aí do Haechan, assim. Aí o do Haechan vai ficar com a orelhinha, calma aí. Tipo assim, bonitinho. E ele de orelhinha, fofo, né? Eu não sei a última vez que eu fiz uma atualização da jaqueta, mas... Esse daqui é tudo broche, esses daqui, esses três e esse daqui, então, tipo, enfim, não tá fixo aí ainda. Mas eu costurei esses brilhinhos aqui. Eu fiquei muito orgulhosa porque eu demorei muito. Aí eu botei esse broche aqui também e costurei isso daqui aqui. Aí desse lado, eu acabei de fazer esse cruzado aqui de paetê. Aí tem alguns paetês aqui ainda que eu preciso fazer. E aí tem negocinho pendurado de paetê aqui também. E obviamente as franjas que vão demorar muito, né? As franjas da manga que ficam penduradas aqui. Bom, outra atualização de como que tá ficando o lookinho pro show. Eu vou fazer essas trancinhas com os girassóis. E aqui o óculos eu vou escrever Haechan. Aí a jaqueta. Esses últimos dias eu fiz bastante coisa. Hoje, inclusive, eu fiz bastante coisa. Hoje eu coloquei essas duas tiras. Eu terminei essa moldura. Isso daqui já tava. Coloquei esses dois. Nossa, hoje eu fiz muita coisa. É, o resto do look é o mesmo, já mostrei isso antes. Só que aí entra uma questão. A saia tá um pouco grande. Aí ela cai e fica mostrando a meia calça aqui dentro. Não é tão problemático porque é preto, mas sei lá. E a blusa, o corset, eu não sei se eu vou usar ele, porque ele tá me apertando de um jeito meio esquisito, tipo, eu não sei se é essa coisinha aqui que tá me irritando, mas não tem como botar pra dentro, né, porque marca. Eu não tô super amando a blusa, mas de resto, super feliz. E eu acho que a blusa é o mais fácil de eu substituir, se eu colocar uma camisa branca, se colocar qualquer outra blusinha aqui dentro, tá tudo ótimo ainda, então tá tudo bem. Eu vou procurar alguma outra coisa, mas a jaqueta, gente, é o principal. E eu tô muito feliz que falta pouca coisa agora. Eu botei a jaqueta pra mostrar que eu terminei. Terminei e coloquei os que faltavam e tal. Faltam só as franjas agora. Mas eu botei em cima da blusa que eu tava usando hoje. Aí eu falei, talvez funcione como parte do look mesmo. Aí eu botei a saia também, pra ver como ficaria. Eu tô me sentindo muito mais confortável do que com aquele corset que eu tava antes. E eu acho que, tipo, pode ser porque eu tô me sentindo mais confortável, sim. Mas eu acho que até ficou mais bonito. O branco puxa pra cá e tal, enfim. E aí o prata eu posso puxar pro óculos, porque eu tô pensando em escrever as letras Haechan no óculos com EVA prata. É isso. Colei as franjas nas mangas. E aí, pra deixar o acabamento um pouco melhor, porque eu colei, né? Eu não costurei. Esse foi meu primeiro erro, mas tudo bem. Nossa, fica muito feia da cola, né? Eu vou tentar limpar essa cola residual depois, amanhã, quando secar completamente. Mas, pra melhorar o acabamento aqui, né? Eu não cortei os fiapinhos pra cima. Eu vou colar uma segunda linha de lantejoula, né? Deixar aqui mais grossinho em cima, pra tentar melhorar o acabamento. Gente, eu terminei. A jaqueta, as franjas aqui. Ai, meu Deus. Eu nem acredito que eu terminei a jaqueta. Outro lado aqui. Cadê as franjas aqui? Ai, ai, meu Deus. Ok, vamos ver. Acho que a maior letra é esse E. Então, se ele der, o resto tá safe. Ah, eu acho que tá ótimo. Nossa, tá de um tamanho perfeito. Eu vou imprimir não, eu vou cortar outro igual, porque eu acho que vou precisar de duas camadas pra ficar bem branco. Vou usar esse papel, esse backing de papel adesivo, pra colar um em cima do outro, sabe? Que aí depois eu consigo descolar daqui fácil. Agora sim, vamos lá, tenta colar em cima. Aí, daqui, eu vou passar pra cá. Yes! Ah, eu gostei. Tá ótimo. Só que esse adesivo que eu colei, ele é de papel, tipo, ele é offset, ele não é, sei lá, vinil, assim. Então, se cair água, vai dar ruim. Será que eu coloco brilho? Ou coloco aqui em cima, assim,
Não, em cima não, vai ficar muito brega. Mas talvez em volta das letras, assim, sabe? Pra fazer um... Porque minha roupa tem um monte de strass e tal. Ah, eu acho que ia ficar bem fofo, hein? Será? Eu tava pensando, né? Se eu contornava as letras com strass, se eu colava strass na parte preta, se eu colava strass aqui. Minha amiga me deu a ideia de preencher as letras de strass. E agora estou reflexiva. Não sei o que fazer. Eu terminei hoje. Aí eu usei principalmente esse strass grande, né? Mas nos espacinhos eu fui preenchendo com os pequenos pra ficar bem preenchidinho, tá vendo? Gostei muito de como ficou. Chegaram 1 milhão de caixas de banner pro show. São literalmente 8 caixas. Aquele ali é pequenininho porque é brinde meu da minha amiga. Mas, gente, sério, olha a coisa mais linda. Juro. Juro. Sem palavras. Sem palavras. Apenas nosso sonho mais bonito é este momento com o... E o brinde meu e da minha amiga. Juro, é muito lindo. Olha, é a frente e o verso. Muito lindo. Ai, que fofo. Inclusive, esses girassóis e esse sol, ele que desenhou. Eu só passei por cima. Nossa, gente. Eu tava em call com a minha prima. Que ela não mora aqui no Brasil, a gente tava catching up, né? Quando no meio da ligação eu recebo a notícia. A notícia de que o projeto dos hand banners pro show do Dream foi aprovado. Assim, o projeto seria o quê? A gente distribuir os banners pra todos os fãs que vão ao show, todo mundo levantar em uma música. Igual aconteceu no Anti-7, e no Anti-7 não foi aprovado. Tipo, a gente fez isso do nosso lado mesmo, beleza. Só que o projeto mesmo era os banners chegarem nas mãos dos meninos. E eu acho que vai chegar. O que é surreal. Tipo, imagina eles, mano, no meio do show segurando o banner. Eles tirando foto com os banners que surgiram depois de muito tempo, gente. Muito tempo, assim, a gente discutindo frase, mudando frase, design e tudo. Foi, tipo assim, um trabalho em equipe muito longo e foi muito especial. E, tipo, eu tô sem conseguir imaginar como vai ser eles com os banners. Ai, pelo amor de Deus. Já faz um tempo que a gente recebeu a notícia que eu gravei aquele vídeo. E eu comecei a chorar agora, do nada. Eu, tipo, tava só olhando pra frente. E lágrimas começaram a sair. E eu acho que eu tô ficando emocionada com, tipo, tudo isso. Não só do projeto em si, mas o show. E o Dream vir pra cá com a The Dream Show. De verdade. Eu amo muito eles. Eu tô muito feliz de poder, obviamente, ver eles de um jeito salubre. Depois do Music Bank. Mas eu tô muito feliz de ver eles no Brasil. E o Brasil mostrar pra eles a energia que é fazer o show aqui, sabe? E querendo ou não, de tipo, ter uma mão num negócio que vai chegar neles. Que é o banner, né? O poder. Eu espero que eles fiquem felizes lendo o banner, né? Então, tipo, poder causar um pouco de felicidade neles. Depois de tanta felicidade que eles causaram em mim, sabe? É surreal isso, como um fã, poder tentar fazer seu idol ser feliz. Tentar dar um pouco de felicidade pra eles, que realmente são fonte da nossa felicidade muitas vezes. Então, isso pra mim é, tipo, muito overwhelming, sabe? Tipo, é muita emoção. Gente. Eu tô dirigindo, velho. Ai, o City Dream acabou de embarcar. Desembarcaram em Incheon, estão vindo pro Brasil. Obviamente eles têm escalas e tudo, mas eles estão vindo. Eu vi duas fotos do Regiane embarcando. Eu não vi a live porque eu tava no aniversário de uma amiga. Eu tô indo pro aniversário de outra amiga. Mas eu vi duas fotos do Regiane. Eu não acredito que ele tá vindo pro Brasil. Ele tá vindo pro Brasil finalmente. Eu tô sorrindo, mas eu tava chorando. De felicidade, quer dizer, nem sei. Assim, de muita emoção. Eu não acredito, sabe, que isso tá acontecendo. Porque eu não deixei a ficha cair até agora, né? E agora tá lentamente caindo. Então, tipo assim, tá muito overwhelming de sentimento, sabe?
workshop, o que a gente vai fazer agora? A gente vai personalizar camisetas do Dream Show. A gente vai lutar, ele vai fazer uma do Mark, né? Yes. Eu vou fazer a do Retian. Fé, muita fé. Essas daqui são as dos meninos que eles fizeram. Eu tava tentando escolher uma do Hee-chan. Tava mais tendendo a essa, mas eu acho que vou fazer a letra dessa e os desenhos dessa. Tentar. Tá todo mundo super bem. Ninguém tá desassociando. A Dani, muito menos. Ai, gente. Dia sombrios. A Flávia. Sempre pra ver se tá tudo certo. Ai, meu Deus. Nossa, tá incrível, tá gente. Tá muito lindo. Juro. Tá muito lindo. Tá muito lindo. Gente, hoje é domingo à noite. Amanhã é o dia, né? E depois é o show. E esse é o estado do meu quarto. E, tipo assim, tá me deixando mal. Eu preciso arrumar isso. Hoje eu realmente tô muito exausta. Tipo, eu fui no evento, né, mais cedo. E aí, depois eu tava no shopping com as minhas amigas. Que a gente tava imprimindo os banners, né, dos meninos. E, gente, eu tô tão cansada que eu não tava nem conseguindo interagir com as minhas amigas direito. Isso é algo que não acontece. Tipo, eu sempre sou falante, sabe, tal. E eu tô muito cansada, muito cansada. Eu precisava editar um vídeo hoje. Não sei se eu vou conseguir. Talvez eu deixe, tipo, pra amanhã e rezar pra amanhã dar tempo de fazer tudo. Mas eu tô muito cansada, então eu acho que eu vou arrumar o meu quarto, porque isso também me causa exaustão mental, assim, olhar pra essa bagunça, sabe? Então eu acho que eu vou arrumar o meu quarto agora, tirar maquiagem, etc, me preparar pra, tipo, deitar. Aí eu vou ver como é que eu tô, se eu edito alguma coisa ou se eu deito mesmo, e daí, na verdade, eu vou me planejar pro dia de amanhã, porque amanhã vai ter muita coisa pra fazer, e aí, enfim, ai, tô cansada. Gente, pelo amor de Deus, hoje é um dia antes do show, são 9h50 da noite. Eu tô finalizando as coisas que eu preciso fazer antes do show pra ir dormir, porque amanhã eu vou acordar super cedo pra me arrumar e pro Vibra, né? Mas, bastante coisa aconteceu hoje. Eu fiquei o dia inteiro gravando, porque, segredos aí da criadora de conteúdo. Como eu vou me arrumar muito cedo amanhã, eu não queria ter que gravar e editar, tipo, o Get Ready With Me amanhã. Então eu fiz um falso hoje. Até serviu como teste pra minha maquiagem e tal, então foi ótimo. Mas eu fiz um Get Ready With Me falso hoje. Já editei, fiz transição, etc, né? Gravei transição e tal. Pra amanhã tá certo pra postar. Postei também hoje, gravei hoje, editei e postei hoje também um spoiler, assim, pra amanhã. E fiz a minha bolsinha, já mostro tudo que eu vou levar pro show. E tava limpando agora meu celular, né? Passando os vídeos que eu gravei hoje, etc, tudo pro computador, pra liberar espaço no meu celular. Enfim. Deixei tudo preparado em frente ao espelho, né? Coisas que vão pro meu cabelo, acessórios que eu vou vestir, brinco, colar. Aqui tem brilhinhos, etc, pra cara, pra maquiagem. Tipo, eu tô deixando as coisas meio prontas. Aí os daqui eu vou levar. Nesses sacos aqui tem os freebies do Hee-chan, que eu e a minha amiga vamos distribuir na fila. Eu tô levando uma pantufa, porque eu vou de salto, né? Mas eu não quero ficar de salto o dia todo, então eu tô levando uma pantufa pra eu vestir. Ai, meu Deus, pra eu tirar o salto, né? E botar a pantufa. Tô levando uma meia calça grossa, caso fique frio, mas aí depois eu boto no carro qualquer coisa, se eu não usar. Uma camiseta que eu vou emprestar pra uma amiga. Amendoim, chocolate, pra, enfim, né? Se cair a pressão. Eu vou levar comida e água também, mas eu vou botar na sacola amanhã. Aí aqui na bolsa em si, obviamente, light stick, bateria externa, um ventiladorzinho. Aí aqui eu tenho o ingresso. Aqui eu fiz uma pseudo necessaire no saquinho que eu ganhei da noite no show do 127, mas tem corretivo, coisinha pra oleosidade, lente extra, chiclete, desodorante, álcool gel e elástico de cabelo. Vou colocar aqui também, provavelmente, tipo, o delineador e alguns brilhinhos, assim, pra... mais coisas que eu vou usar pra maquiagem amanhã. E aí aqui na frente eu tô levando dois photocards. Dois top loaders, na verdade, decorados, né? Os photocards são falsos, eu tirei cópia. O óculos, que eu vou usar na minha roupa, né?
todo com brilhinho de retear. Aí aqui tem uns anéis, que eu vou botar depois, enfim, tá aqui só pra não esquecer. E pilha extra pra se acabar a bateria. Eu acho que não vai, porque no show do Anti-7, né, foram 3 dias, eu troquei de pilha uma vez. Então eu acho que a pilha vai durar o show inteiro. Mas de qualquer jeito, estou levando pilha extra, qualquer coisa. E, e a minha carteira tá aqui também, em algum lugar, com documento, né, enfim, o que precisa. E o meu celular eu tô levando nessa capinha que faz assim, então, tipo, eu consigo segurar ele assim, ou assim, né, tipo, enfim, ela ajuda um pouco a gravar. Eu queria colocar um pop socket aqui, sabe, mas, vai assim mesmo. E também esse negócio, porque aí eu posso pendurar ele no pescoço, deixar ele pendurado se eu cansar de gravar ou qualquer coisa do tipo. Bom show, te amo. Bom show. Te amo.